Olá, minha gente, como vocês estão? Espero que estejam todos bem com a graça de Deus. Aqui quem fala é a Adriana Oliveira, do canal Ateliê Drica Crochês, passando aqui para mostrar para vocês essa encomenda que eu finalizei dessas duas capinhas para tampa de vidro. Eu confeccionei essas capinhas com a linha Eco Brasil, amigurumi branca. Usei também a linha Anne Verde, bandeira, e o amarelo da Charme. E aí, vocês gostaram? Resolvi fazer assim, foi o gosto da cliente na cor branca com as flores amarela. Coloquei a pérola número 6, e confeccionei com a agulha 2,5. Ficaram assim. Ela pediu para estar fazendo só a capinha mesmo da tampa, não quis para os vidros. E eu estou completamente apaixonada por essa capinha. Se vocês gostaram, deixem nos comentários o que vocês acharam da combinação. Deixe seu like, se inscreva no canal se você não é inscrito. Eu vou ficando por aqui. Deus abençoe cada um de vocês grandemente. Beijos, tchau, tchau.